Chegando à central de flagrantes, a Força Tática da Companhia Independente do Promorar, trazendo aqui, sendo conduzido à central, o Wilson da Silva Barreto, o Nego Wilson, pego no final da manhã de hoje na Vila Bom Jardim, zona sul de Teresina. Ele é fugitivo da colônia agrícola Major César Oliveira, havia fugido do presídio no último dia 24 de outubro e acaba de ser capturado na região do Promorar com 3 armas, sendo uma delas caseira. São 2 revólveres, 1 arma de fabricação caseira e ainda 1 punhal, que já são mostradas as armas, né? Um revólver calibre 38, a arma de fabricação caseira ali e o outro revólver, ao que parece, calibre 32. É isso mesmo, né, polícia? 38 também. Apesar de ser pequeno, é um revólver também calibre 38 e ele tinha, chama a atenção, um rádio comunicador. Vamos conversar aqui com os policiais para saber que utilidade poderia ter um instrumento como esse nas mãos dele. A intenção de, como, é, no caso, se comunicar com os outros parceiros, que no caso ficam de olho, os aviãozinhos, os informantes que ficam próximo da polícia chegar, ele avisa pelo rádio, fica mais fácil dele fugir. Inclusive, no ato da prisão, 3 conseguiram sair. 3 comparsas dele? 3 conseguiram fugir. Onde ele estava, como é que foi a prisão? A gente tentou dialogar lá com o proprietário da residência, né? Tinha uma menor lá, e ela nos falou que ele não se encontrava, perguntei se estava, a gente tinha recebido a denúncia, né? Ela tentou resistir, mas a gente adentrou mesmo assim na residência, já tinha fundado a suspeita, já tinha informação. Ele, quando ele viu a minha guarnição lá, a equipe, ele tentou voltar para dentro do quarto para pegar a arma, né? Que ele tinha lá 3 armas, mas a gente conseguiu conter a situação lá no momento. A presença dessas armas e de um rádio comunicador significa que ele estava se armando novamente para voltar a atuar no tráfico lá na região? Nós tínhamos bastante informações de que ele estava se estruturando novamente para começar uma onda de crimes ali na região sul, mais precisamente naquelas vilas ali do bairro Santo Antônio, né, onde ele é uma das lideranças do crime. Está sendo conduzido, né, aqui para a central de flagrante e posteriormente encaminhado à casa de custódia de Teresina. Né?